agora de manhã aí na Zona Norte. Aqui na Zona Sul não está chovendo ainda, mas aqui pela estação meteorológica automática, eu estou vendo que lá na Bela Vista já está chovendo. São horas de instabilidade, que agora deve dar uma pancada de chuva, aí pelo meio do dia dá uma parada e à tarde volta novamente. Máxima prevista para hoje na casa dos 27 graus e no registrado hoje no campus da Bela Vista 18,3. As temperaturas andam mais amenas também, não é, Buribe? Anda mais amenas, né? Até o sábado aí, domingo, essa ficar mais amenas. E essa instabilidade continua durante todo esse período de hoje, né? E vai até a quarta-feira a previsão com chuva, cara. Já estamos caminhando aí para o final do verão, né? Sim, dia 21 já entrou outono, né? Então as águas de março aí fecham com um volume bom, Carla. Felizmente, né, Burigo? Havia uma preocupação, porque fevereiro não foi muito bom em relação às chuvas, né? Não foi, como eu falei, já choveu quase um terço que era esperado, e agora essa semana inteira aqui, né, esse resto de semana, começo da outra, tem um volume bem razoável para a previsão, né? Vamos ver se esse volume chega mesmo para nós aqui. Isso é importante para fazer uma diferença depois lá na frente, que a gente sabe que chegando maio, junho, as chuvas costumam cessar aqui na nossa região, né? É, diminui bastante, e cidades, principalmente que têm reservatório, sofrem bastante com falta de água, né, Carla? Então, vamos esperar que esse finalzinho de verão e o começo do outono seja bem chuvoso. Com certeza. Burigo, obrigada pelas informações. Tenha um bom dia e um bom trabalho. Para você também, um bom dia e um bom trabalho. Um abraço a todos. Jornal está em tudo, porque a informação está em todo lugar. Jornal está em tudo.